Noite deste sábado e mais uma boca de fumo é estourada na Vila Pedro Brito. De acordo com as informações, a equipe da Polícia Militar Força Tática, fazendo operação aqui no município, estourou mais uma boca de fumo. Dessa vez, três pessoas envolvidas foram tragas aqui para a 16ª Delegacia Regional de Bacabal. E a nossa equipe de reportagem conversou com a equipe da Polícia Militar e com os envolvidos da suspeita de tráfico de droga aqui no município de Bacabal. Acompanhe a reportagem. A entrada deles aqui na 16ª Delegacia Regional de Bacabal, tráfico de droga, nesse momento, Força Tática, Polícia Militar, 15º Batalhão da Polícia Militar nesse momento. E aqui é assim, meu filho, chegou, vai aparecer nas imagens, tráfico de droga, né? Vamos lá, tá aqui, vamos tentar falar com eles aqui. Sobre essas acusações aí, campeão. Não vai falar não? Tem a ver com alguma coisa, tem? Não, vamos tentar conversar com outra pessoa aqui, ó, que tá aqui, né, que também chegou agora aqui, embora, Eric. Ok, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Essa mulher também, segundo informações, estaria envolvida. Terceira pessoa por tráfico de drogas. Nós vamos acompanhar. Meu irmão, é a operação da Polícia Militar. A Polícia Militar dando resposta à sociedade aqui, fazendo a prisão desses elementos por tráfico de drogas. Sim, foi isso. Fazia de comida pra você, tira a gosto. Tu nunca me viu nada com um negócio de droga na minha casa. Ontem que ele chegou, esse cara, eu vou botar esse negocinho aqui. Eu não falando minha, meu cachorro, um cachorrinho. Que e você não sabia o que era? Não. Ele quem? E não ele foi quem? O Michael. Michael, foi. Esse tá conduzido aí. Não sei. Eu quero é ver se sem vergonha. Só conhece, foi lá na sua casa, foi? Só conhece, foi lá na sua casa? Não, foi, ele me pegar lá em casa. Aí, né? Sim, pode colocar. Por que a senhora foi conduzida pra cá? Hã? Por que a senhora foi conduzida pra cá pela polícia? Por causa desse Michael. Michael, você não conhece ele, não? Conheço. Conhece? Conheço ele desde pequeno. Aí ele mandou a senhora guardar esse negócio, mas a senhora não sabia o que era. Guardar, ele não mandou guardar nada. Ah, ele jogou lá no caso. Também não. E como é que foi parar na sua casa? Lá ele entra, ele tem acesso de ir na minha geladeira, beber. Aí ele chegou e disse que eu vou botar o meu negócio bem aqui. Mas eu pensei, nunca imaginei que era isso aí. Eu não fui também, não fui nunca olhar tá no meu armário assim. Lá onde eles viram. Porque se eu tivesse, eu não tinha abrido eles entrar libertamente. Se eu soubesse que era droga. Então ele chegou. Entrou tranquilamente, vim com eles aqui, sabia de prova. Ele chegou e colocou lá esse negócio, foi? Foi, mas eu não sabia que era droga, não. E nem sabia que ele vendia, porque ele tava, né? Qual tá... é o nome da senhora? Meu nome é Cleide. Dona Cleide, né? Dona Cleide também foi conduzida aqui para a 16ª Delegacia Regional de Bacabal, tá chorando. Segundo informação, não tem nada a ver. E você acompanha toda essa movimentação, menino. É, chegou aqui na delegacia, vários equipamentos aqui de filmagem. Olha aí, gente, olha. Acompanha, acompanha. Tem embalagens aqui. Olha o tanto de pó aqui, ó. Olha o tanto de pó, né? É, pó, você acompanha aqui também. Esse entorpecente similar à maconha, sendo desembalado aqui. Balanço de precisão. Aparelhos celulares. Ali tem mais ainda, né, rapaz? Vários entorpecentes saindo de uma bacia aí que você acompanha. Ali também tijolos de similar maconha, esses entorpecentes. Tráfico de drogas ali na Vila Pedro Brito, né? Você acompanha toda essa ocorrência aí. Olha aí, bastante droga, bastante entorpecentes que foram apreendidos aqui pela equipe da Polícia Militar 15º Batalhão da cidade de Bacabal, né? Tá aí. Você vê aqui as embalagens também para embalar esses entorpecentes que estariam sendo comercializadas e distribuídas aqui no município de Bacabal. E você acompanha toda essa movimentação. Rapaz, vou te dizer, viu? Olha aí. Olha aí toda a guarnição da Polícia Militar, Esquadrão Águia, Força Tática. Você acompanha também aqui na 16ª Delegacia Regional. É, também a equipe da imprensa fazendo toda essa cobertura. Mas são muitas drogas mesmo aqui sendo apresentado, né, rapaz? Olha aí, de acordo com as informações, esses entorpecentes pertenciam a um indivíduo chamado Michael, né, rapaz? Michael, que é daqui da cidade de Bacabal. Oliveira, essa operação aí, Oliveira? Na Vila Pedro Brito? Exatamente, na Vila Pedro Brito. Deflagrada aí a operação contra esses traficantes, sufocando aí essas bocas de fumo e prendendo aí, tirando de circulação esses delinquentes. Esse militar sempre dando resposta à sociedade bacabalense. Exatamente, por determinação da nossa comandante aí, Major Leila,
o nosso subcomandante, Capitão Ferreira, nos passou aí todas as diretrizes aí das operações. Estamos aí desencadeando dentro da cidade toda e vamos sufocar esses traficantes aí que ou eles se mudam da cidade ou a gente acaba com essa profissão deles. A criminalidade na cidade de Bacabal não vai ter vez. Exatamente, não vai ter vez. Ontem um foi preso também, uma boca de fumo estourada, uma arma de fogo tirada de circulação. E hoje aí, mais duas bocas de fumo estouradas aí. E tem outras equipes também fazendo aí cerco aí em outras bocas de fumo. Muito importante a participação da sociedade, né? Para denunciar essas bocas de fumo e essa criminalidade. Exatamente, a sociedade é a nossa parceira número um, que vem aí nos passando informações. Só assim a gente pode chegar com precisão nos locais aí desses indivíduos aí e sufocar dessa forma. É isso, soldado Oliveira, você acompanha a guarnição da polícia, Cabo Oliveira, né, da Polícia Militar, Esquadrão Águia, Força Tática, mas você vê que são várias embalagens aí de entorpecentes, você vê esse aparelho de celular, aqui você vê pó, né, similar à cocaína e todo esse material sendo apresentado aqui na permanência da 16ª Delegacia Regional de Bacabal, neste sábado, né? Já início da noite deste sábado, você acompanha aqui dois indivíduos que foram presos pela equipe da Polícia Militar por suspeita de tráfico de droga e também uma senhora que era moradora lá do local onde foi localizada essa droga. Segundo ela, ela não tem nada a ver, né? É trabalhadora e que um Michael teria deixado esse entorpecente. Tá aí, mais aparelhos celulares sendo colocado aqui em cima do balcão. Possivelmente a equipe da Polícia Militar já averigou aí, encontrou conversas desses meliantes que estão sendo apresentados aqui na 16ª Delegacia Regional de Bacabal, né? Tá aí também um simulacro de arma de fogo aqui, né, Eric? Pode filmar aí, ó. Simulacro de arma de fogo, possivelmente para praticar assaltos aqui no município de Bacabal. E você acompanha aí todas as informações, né? Os jovens identificados como Francisco Vitor de Araújo Oliveira e também o Vinícius Adriano Teixeira, né? Que é os dois aqui que estão sendo apresentados na 16ª Delegacia de Polícia. Bora aqui para fora buscar mais informações? O Capitão Santos vai falar com a nossa equipe de reportagem, né? Quer dizer que essa droga aqui não é sua, né? Alguém deixou lá na sua residência uma pessoa que era conhecida da senhora que tinha liberdade lá, né? O Michael tinha liberdade da minha casa, porque ele disse que já era santo, agora ele virou falcão. Complicada essa situação, né? Nem me considerou, porque se ele fosse, ele sabe que eu sou uma mulher doente, jamais ele fazia um papel desse. Eu nunca imaginei na minha vida um negócio. A polícia chegou lá, a senhora deixou entrar, não estava devendo, né? Bateram lá e eu abri. O que foi a droga do Michael? Me droga? Eu fiquei até surpreso. Droga? Não sei de droga não, senhor. Seu nome? Cleide. Meu nome é Cleonice, eu só chamo a Cleide. Tá aí, né? Dona Cleide aqui está chorando, ela foi conduzida aqui para a 16ª Delegacia Regional também para prestar esclarecimento, porque segundo informações, todos esses entorpecentes que você viu aí em cima do balcão foram encontrados lá na residência dela, em cima do armário, né? Nós vamos tentar conversar também aqui com os conduzidos, né, que você acompanha nesse momento, as informações. E, Vitor, essas informações aí, Vitor. Estava de porta de você, era? Mas esse aí é seu mesmo? Sim. Assumiu o B.O.? O seu companheiro aí? Tem nada a ver não, senhor. Ele foi comprar uma roupa pra mim na rua. Esse copercente foi encontrado na tua casa? Encontrado comigo. Pra que você vê esse buraco de arma de fogo ali? Praticava assalto ou botava outra pessoa para praticar assalto aqui no município de Bacabal? Não, senhor. Qual é o envolvimento aí nesse tráfico? Você já foi preso alguma vez? Primeira vez? Na sua casa lá ia muitas pessoas, assim, conhecidas. Você assume que todo esse entorpecente que for apreendido aí é seu? Só a maconha. Só a maconha? Sim. E aí, companheiro, o que tem a dizer sobre essa acusação aí, sobre você? Tô nada a dizer não, né? Não tava envolvido com nada.
tenho nada envolvido com nada não, senhor. Eu vou assumir uma coisa que eu não fiz. Eu não fiz nada não, vô. Eu não fiz nada não. Você não fez nadinha? Não, senhor. Quem me conhece sabe, eu não uso, eu não bebo. Eu não sou envolvido com nada não, senhor. Você tem o conhecimento dele aí, do seu amigo aí? Tenho, sim, senhor. Você sabia que ele andava com esses entorpecentes? Não, senhor. Não, senhor. Tanto na hora que a polícia chegou e perguntou, e eu fiquei calado, não sabia de nada. Por que você tá escondendo a cara aí? Porque minha mãe me deu a educação, entendeu? Minha família me deu a educação. Você não é inocente? Sim, senhor. Você fala, pai, se você não deve, não teme, pode mostrar a cara, fala normalmente com a equipe de reportagem. Fala normalmente, se defenda aí das acusações. É, eu tava lá sentado, lá eles chegaram. Perguntaram lá sobre droga, eu falei que não sabia de droga não, entendeu? Todo mundo me conhece aí na cidade de Bacabal aí, repórter, vocês aí, ó. Pode perguntar. Negócio de facção, negócio de droga, trabalho pra mim mesmo, entendeu? E é isso. Até meu avô aí, ó, tá dando depoimento aí por uma coisa que eu não fiz, entendeu? Mas é isso. Você tava com ele aí, a polícia chegou, aí você vieram junto? Só perguntou que eu podia comprar uma roupa pra ele, entendeu? Falei que podia. Aí eu fui e comprei. Quando eu cheguei lá, que eu fui entregar a mão pra a roupa pra ele, os policiais chegou, perguntaram por ele, eu fiquei calado. Não menti em nenhum momento nenhum, pode perguntar pros policiais aí, ó. E é isso. Reação? Nenhuma. Pode perguntar pra eles, nenhuma. E essa droga tava onde era? Não sei, senhor. Não sei lhe falar, não. Entendeu? Tá bom, né? Tá aí dando entrevista pra gente, tá aqui o vô dele aqui também, né? Só se eu sabia desse conhecimento, desses entorpecentes aí? Nunca vim falar nisso, não. Como era o comportamento do seu neto aí? Não, graças a Deus, até o momento, rapaz, eu nunca tinha visto falar nisso, nunca vi negócio de desenvolver com negócio de droga. Eu tô ouvindo falar isso aí hoje que tá aqui, eu até me espantei. Só recebeu a informação? É, até que ligaram pra mim, a menina foi atrás de mim lá, pra mim lá no castelo, que disse que tava, a polícia tava com ele lá, que era pra mim falar com a polícia. Eu digo, rapaz, que negócio é esse, rapaz? Aí agora eu ia descendo pra lá quando a polícia passou, aí eu digo, não, vou lá pra não saber que negócio é esse. Porque eu nunca vim. Nunca me mano. Você tem conhecimento desse outro rapaz que estava na companhia dele? Não, não, não. Rapaz aí não. Eu tenho no meu neto. Agora dele não tenho não. Não. Ele não andava junto, não? Não, eu nunca tinha visto, não. Tô vendo hoje que estão dois aí, que engana. Meu neto. Seu neto. É. Tem um rapazinho aí, né? É. O senhor sabia se ele tem envolvimento com não. Droga? Não. Primeira vez, surpresa do senhor. Surpresa pra mim, que eu tava sentado na minha casa com televisão, cheguei do serviço meio-dia, até meio-dia almoçar, tô sentado com o negócio sobre a notícia. Eu digo, rapaz, que negócio é esse, rapaz? Nem de fumar, ele não fuma. Como é que é seu nome? Meu nome é Adalberto Mendes da Silva. Aí, né, seu Adalberto aqui. Quer dizer, você vem na laranjada aí? Sim, senhor. Como todo mundo me conhece aí, ó, vou ter repetir, ó. Tem repórter que me conhece aí, não tem um envolvimento com nada, entendeu? Como eu sou um cabra trabalhador, pode perguntar pra quem quiser aí, ó. Você acha mesmo que eu ia botar a cara dos meus parentes aqui, aí à toa? Entendeu? É complicado, né? Fica, eu tô falando a verdade, né? Mas como eles viram aí, os policiais viram, os PMs viram. Tá aí, muito bem, você acompanha todas as informações, né? Mais uma vez, você acompanha todos os entorpecentes sendo apresentados aqui no balcão da permanência. Você vê também aqui dinheiro e espécie, aparelhos celulares, embalagens aí para esses entorpecentes. Dessa vez, ou mais uma vez, a casa caiu ali na Vila Pedro Brito, né? Mais uma boca de fumo estourada no início da noite já, deste sábado aqui no município de Bacabal. Mais uma grande operação que a Polícia Militar vem sufocando o tráfico de drogas aqui na cidade de Bacabal. E através, né, da operação de mais cedo, né, com a prisão da Marliane, a gente conseguiu obter muitas outras informações durante o dia, chegando lá para a nossa central de operações e a nossa central de operações fazendo o tratamento dos dados, de forma que nós conseguimos chegar a mais outros dois pontos de venda de droga lá no bairro Pedro Brito. A Marliane, ela foi apontada como ela iria entregar uma droga para o Michael, de forma que nós conseguimos conduzir o VT, né, o vulgo dele é VT, mas o nome dele é Vitor, mais esse outro elemento que ainda não é conhecido da Polícia Militar, pelo menos da minha parte não. E através deles, né, lá na rua Alagoas, número 43, a gente conseguiu deslocar, né, e fazer, né, as abordagens simultâneas lá na casa da dona Cleide, que de pronto ela nos informou onde a droga estava guardada, nos informou quem seria a propriedade, né, da droga,
E o alvo principal, né, que seria o Michael, lá da Pedro Brito, ali na rua Amazonas, né, o ponto de referência dele lá é no Bar do Castelo, que o Castelo é o pai dele. Né, infelizmente, nesse momento, até o presente momento, a gente não conseguiu fazer a prisão dele. Então essa Cleide, ela disse que não tinha nada a ver, mas ela falou que era dona desses entorpecentes. Ela não informou que é dona, né, como eu falei para vocês. Ela apontou que a propriedade da droga é do Michael. Como a droga foi encontrada de posse dela, né, de posse lá na residência dela, ela foi bem tranquila com a gente, ela colaborou, ela franqueou a nossa entrada na residência e apontou lá o local onde a droga estava encontrada. E para a defesa dela, ela disse que não sabia do que se tratava, do que o Michael guardava lá na casa dela. De forma que quando nós abrimos lá o compartimento do armário, a gente observou do que se tratava, né? Bastante droga, substância aparentando ser TOF, outra substância aparentando ser cocaína, crack, balança de precisão, gilete que ele faz o corte, saco para um embalo, linha de saco para embalar. Então, todos os dinheiro trocado. Então, são todos os objetos aí que vai servir, né, de aporte para a delegacia, né, para o delegado, autoridade policial, né, fazer tomar as devidas providências possíveis. A polícia ainda continua na operação para tentar localizar esse Michael, que é o proprietário desses entorpecentes. Com certeza, né, Michael e outros, né, porque quando a população começa a confiar na polícia militar, começa a confiar na polícia, as informações chegam tranquilamente para a gente. Então, aquele cidadão que tem o que nós costumamos chamar de boca de fumo perto da sua casa, pode confiar, repasse para a nossa central de operação, nós vamos tratar os dados, vamos montar as operações. E se for, né, com a ajuda de Deus, os indivíduos, né, os elementos, os criminosos, eles serão colocados atrás das grades. Tá aí, você acompanhou todas essas informações aqui na 16ª Delegacia Regional de Bacabal, já início da noite deste sábado, mais uma boca de fumo estourada aqui na cidade de Bacabal. Essa já é a segunda, só hoje, neste sábado, no município de Bacabal. Capitão Santos, Força Tática, Esquadrão Águia, Polícia Militar e o 15º Batalhão trabalhando no município, né? Foi bastante drogas, nós conversamos com os envolvidos, o suspeito de tráfico de droga aqui no município de Bacabal, que agora vão responder para a equipe da Polícia Judiciária e prestar esclarecimentos.